Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Família Misturada Coletivo, tudo na paz? Olha o que eu tenho aqui, família. Muitos ovos, muito. Tem mais ali, ó. Tem mais um pouquinho ali. Mas esses ovos não são para consumo não, viu, família? Para quem não conhece o canal Misturado com Coletivo e o que que a gente está fazendo com esses ovos aqui, acompanhe o vídeo aí. Até o final vocês vão poder compreender o que nós estamos fazendo aqui, né? Nessa questão de laboratório aí que eu venho fazendo durante algum tempo, né? Nas minhas criações de galinhas. E este momento vai ser uma nova etapa. Começamos a caminhar em outro sentido aí, né, família? Começamos a pegar novos rumos e provavelmente daqui possa ser que eu tenha bom resultado ou não, né? Tudo pode acontecer. Mas deixa eu aqui agradecer a todos e a todas, novos inscritos e os antigos inscritos também. Muito obrigado, gratidão a todos vocês. Você que é novo, está chegando também no canal há pouco tempo, sejam todos e todas bem-vindos, tá? Muito obrigado. Passamos aí da marca de mais de 1.500 inscritos. Muito, muito, muito obrigado mesmo. Gratidão mesmo, família. E vamos aqui falar um pouquinho a respeito desses ovos. O que é que nós temos aqui, família? O que é que nós temos aqui? Pois bem, eu vou deixar um outro link, né, linkado com esse vídeo aqui, para depois vocês voltarem e entender um pouquinho melhor. No outro vídeo eu mostro que eu estou com um ovo desse aqui, o primeiro ovo que apareceu, de umas galinhas da Rhodia branca e tem umas Rhodia vermelha também. Na verdade só tem um casalzinho de Rhodia vermelho e as outras, a grande maioria são a Rhodia branca. Quando eu adquiri, né, os ovos, né, para os ovos para colocar para chocar, a ideia era a gente poder produzir nossos pintinhos de galinhas híbridas. Segundo alguns estudos que eu li, né, várias pesquisas que eu andei pesquisando, fazendo essas pesquisas, né, no YouTube, no Google, né, fui buscar informação, que eu queria tirar meus próprios pintinhos aqui, né. E essa junção da Rhodia branca com a Rhodia vermelha, nesse cruzamento sairia a Isabral, né? Segundo muitos estudos que estão aí na internet. E eu fui adquirir a Rhodia branca e a vermelha para poder eu conseguir tirar os pintinhos, certo? As pintainhas, né? Na verdade aqui vai ser macho e vai ser fêmea também, né? Do macho da Isabral. Então essa é uma nova etapa para mim, família. Uma nova etapa para mim, uma nova etapa para o canal. Eu acho que vai ser muito interessante para as pessoas que estão inscritas, que criam galinha, né? Que ficam vendo essa parte. E daqui, né, a gente vai poder ver, neste momento, né, eu vou estar colocando hoje. Hoje é dia 14 de setembro de 2023. Vamos lembrar de novo, família, para a gente deixar bem marcadinho aqui. Porque isso é um laboratório, tanto para mim quanto para você que está assistindo, que futuramente você, vai que você queira fazer a mesma coisa, né? Aí vocês vão lá, ah, vou lá no canal Misturado com Coletivo, porque lá ele tem o início, né? O começo, meio, e a gente vamos esperar até sair os pintinhos e elas crescerem para a gente ter o, não o final, né? A continuidade disso tudo, né? Então aqui é um baita de um laboratório. Baita de um laboratório mesmo, né? O que vai acontecer aqui, família? Né? Aqui a gente vai descobrir algumas coisas que fica sempre aquele ponto de interrogação. Será que quando eu colocar o galo da Rhodia vermelho com a galinha Rhodia branca, já vai sair a Isabral direto? Será que isso vai acontecer de fato? Eu não sei. Sinceramente, eu não sei. Né? E se não sair, o que, é que a gente pode fazer? Vamos supor que daqui vai, né, vamos supor não, vai sair uma pintainha daqui. Se ela não sair a Isabral pura na primeira, né, na primeira vez que a gente colocar aqui, a gente vai pegar a pintainha dela, deixa ela ficar crescer, né, e coloca de novo com galo Rhodia vermelho, para ver se a gente consegue chegar 100% na linhagem da Isabral,
Que a Isabral é justamente esse que eles vendem no mercado, as pintainhas, né? Que já vem já tudo certinho, tudo no padrão bonitão. A gente quer tentar chegar naquilo. Se eu conseguir chegar naquela fase, daquele jeito, daquela maneira, eu não preciso mais comprar pintainhas de Isabral, nem de outras poedeiras aí. A não ser que eu queira acrescentar uma poedeira no meu criatório. Mas se eu não quiser, eu já posso tirar somente Isabral. Outra coisa que eu notei é que os ovos são pequenininhos. A gente vai fazer a pesagem juntos, né? Estou com a balança aqui, vamos pesar para a gente saber quantas gramas tem cada ovo desse. Eu estou com 5 ovos aqui, né? Que é casca marrom. Vocês podem ver, casca marrom. Que é da Roger Island Red, né? Que é da Roger Vermelha, né? E tenho 2 aqui, eu vou marcar eles, depois eu vou marcar, mas por enquanto eu sei, porque eles são diferentes e são maiores, não. Que é uma mistura da Índia Gigante com os galo Roger. Agora não sei se é o Roger vermelho ou se é o branco, porque eu tenho ali atrás mais alguns Roger, bastante Roger branco, né, que saiu bastante galos brancos, e um vermelho, né, um vermelho mais claro. Esse outro, que seria desses ovos aqui que eu estou colocando aqui, que espero que estejam galados, ele é um Roger bem mais escuro, né? Então por isso que eu selecionei ele, para a gente poder jogar bastante sangue aqui, né, nessa questão aqui desses ovos. Bom, então agora eu vou colocar eles para incubação. Tem mais aqui, vamos mostrar para vocês, né? Mas esse aqui tem mais 9 aqui. Amanhã eu vou pegar mais alguns que vai ter lá, com certeza. Provavelmente possa ser que tenha mais algum da Roger vermelho lá. E vai ter mais das Roger brancas junto com o galo. E aí eu coloco tudo aqui. Então, por enquanto, aqui, contando todos os ovos aqui, a gente tem 39. Se entrar mais algum, vai dar uns 40, 40 e poucos ovos aí, né? E aí daqui a 10 dias eu volto para fazer um outro vídeo para a gente mostrar como é que está o resultado aqui dos embriões. Né? Se os ovos vão estar galados, né? Já está gerando embrião alguma coisa. E por que que eu vou voltar com 10 dias? Porque com 9 dias, ou com 7 dias, eu sempre faço isso. Para mim, 7 dias é muito pouco tempo para a gente poder ver o desenvolvimento ali. Com 10 dias, ele já está bem mais desenvolvido. Dá para a gente, quando vai fazer a ovoscopia, a gente consegue enxergar melhor. Né? Antes de eu fazer a pesagem deles aqui, eu vou aqui agradecer, como sempre em todos os vídeos que eu estou fazendo, né, de um tempo para cá, eu pego o nome das pessoas que estão inscritas no canal Misturado com o Coletivo, falo o nome dele, falo o nome do canal e deixo uma foto sempre no lado para as pessoas que quiserem dar aquela força, se unir, né, para poder ajudar outros camaradas também, né, a desenvolver essa plataforma, trazer vídeo, trazer conhecimento deles. Eu acho muito importante, acho que é bacana essa união. Né? É uma maneira de eu poder retribuir também o favor que vocês fazem, né, pelo canal Misturado com o Coletivo, né, família? Então, nesse momento aqui, antes da gente começar a pesar, eu vou aqui já ler o nome. Tem alguns nomes que são nome estrangeiro, tá? Talvez a minha pronúncia não seja uma pronúncia correta, mas eu vou falar de qualquer forma aqui. E espero que o camarada que esteja vendo também entenda, né? Que se a pronúncia não sair certo, mas a intenção, ela é boa, tá bom? A primeira pessoa que vamos falar aqui é o Del Maia. O canal dele é Debramir Maia. Java, o Jawa, né? Do canal Jawa. O Java, viu, gente? É um desses dois, a pronúncia é meia... É essa. Luiz Gustavo Martins. O canal dele é Luiz Martins. Beleza? Célia Teixeira, uma mulher. Célia Teixeira. O canal também dela é esse aí. Aurélio Cacongo, do canal Aurélio Cacongo. E Eva Nilson, do canal Eva Nilson. Um forte abraço a todos vocês, tá? E a todos mesmo, né? As pessoas que estão se inscrevendo, que estão dando aquela moral pra gente. Então essa é uma forma que eu achei de retribuir
o que vocês fazem por mim é pouco, ainda é pouco, quero fazer muito mais, tá? Então, vamos agora na pesagem, porque a pesagem era importante, porque os ovos são ovos pequenos, parece até ovos de garnizé, de galinha garnizé. E a gente sabe que os ovos muito pequenos têm o problema de atrapalhar no desenvolvimento do embrião, né? Mas, quando eu comprei os ovos das Rodia, eles também vieram pequenos. Essa é a primeira postura dela. Foi igual eu falei, vou deixar outro vídeo linkado aqui, porque como é a primeira postura dela, e começaram a botar exatamente com 18 semanas, os primeiros ovos, né? 18 semanas começaram a botar. E por conta disso, né, esses ovos são pequenos. Primeira postura, são pequenos mesmo. Os ovos são creme, né? Você pode ver uma cor creme, uma cor bacana, inclusive para poder comercializar eles dentro do mercado. Se você tiver galinhas de ovos vermelho e misturar eles com os creme, cara, isso aqui é venda, né? Venda certa para o consumo, né? É venda certa. Beleza? Vamos passar aí para a gente poder medir aqui. Então vamos ligar aqui a balança, né, família? Vamos dar ligadinha nela aqui, a balancinha digital. Tá zerado. Vamos pegar os ovos. Vou pegar uns três aqui, né? Pode ver só uns ovos pequenininhos, não são grandes. Mas vamos ver quantas gramas tem. 39 gramas. 39 gramas. Né? Vou pegar mais outro aqui. Vou pegar só uns três, só pra gente não ficar muito tempo aqui, né? 41 gramas. Mais um aqui, vou pegar esse aqui. 43 gramas. E aí, o que, que vocês acham? Vocês acham que esses ovos estão pequenos? Eu acho pequeno, né? Eu acostumei com os ovos das novo gen e elas são bem grandes, né? Esse aqui já é da Rodia Vermelho, viu? Da Rodia Vermelho, 49 gramas. A gente vê que da Rodia é bem mais pesado, né? Até da galinha, esse aqui é a galinha Rodia pura. Um outro pequenininho, esse aqui é pequenininho, né? 42 gramas. Lembrando que a primeira postura também. Vou pegar esse aqui que é bem maior. Esse aqui é um dos maiores que ela botou. Olha, 66 gramas. Esse ovo aqui é um ovo ideal para o mercado. Desse tamanho é venda 100%, família, né? Na questão de você vender para mercado. Esses dois aqui é o que eu falei, situação índio gigante com os Rodia. Não sei se está com Rodia vermelho ou com branco, mas vamos ver a pesagem deles. 58 gramas. Então é isso. Esse outro deve estar mais ou menos a mesma coisa. Então é muito interessante. Então a gente já tem aqui já nosso pequeno laboratório e vamos colocar para chocar para ver a eclosão, como que vai ser o resultado disso tudo, né? Já voltamos, já fizemos a pesagem aqui, né, família? Vocês viram aí o peso de alguns ovos. E aí, o que, que vocês me dizem? Tá um peso bacana? Tá padrão? Você acha que daqui esses pintinhos poderão desenvolver bem? Num ovo com peso de 39, 40 gramas? Eu, sinceramente, eu não sei, né? O que a gente ouve, né? Falar que os ovos tem que ter um tamanho bacana para o desenvolvimento do pintinho, né? É o que a gente ouve falar. Nós vamos ter uma ideia por isso aqui. Isso aqui vai ser o norte para mim. Para mim vai ser o norte de tudo, né? Em todo sentido, na questão das poedeiras, na questão das híbridas, na questão do galo poder pegar a galinha direitinho aqui para poder estar todos galados, né? Então para mim vai ser um o pé inicial, né, dessa partida. Para mim vai ser a partir de agora, né, a partir dessa chocagem que eu colocar ali, é que eu vou saber como que vai ser tudo isso. A verdade é essa. Vou saber se realmente vale a pena eu continuar com isso, se vai valer a pena eu continuar fazendo dessa forma, ou se vale a pena eu já comprar os pintinhos prontos, né? Isso que eu vou decidir, né? A gente só vai saber depois que eu colocar tudo isso aqui para chocar. E daqui a 21 dias, né,
A gente vai saber o resultado de tudo isso e depois mais um tempo para a gente saber o resultado na hora da postura, se eles vão ter um ovo bom, com padrão bom, que vai servir para o mercado, né? Termino por aqui. Gratidão. Muito obrigado a todos que estão chegando. Muito obrigado mesmo. Não deixe de se inscrever no canal Misturado com o Coletivo. Aperte o sininho de notificação. Assim que você se inscrever, aperte o sininho de notificação para você ficar por dentro dessa experiência. Dessa experiência aqui que vai ser muito importante. Acho que para todas as pessoas que queiram seguir nessa mesma linha que eu, né? E, se possível, deixe os comentários aí para vocês, para quem já trabalha dessa forma, para quem tem roda branca e roda vermelha, se você tiver e já fez, aí você coloca aí, pô, eu fiz, deu certo, bacana. Ah, não, precisa de mais alguns detalhes. Explica para a gente que a gente volta aqui e tenta fazer e tenta melhorar. Muito obrigado, até a próxima, que já abençoe cada um de vocês, todo dia, mais e mais e mais e mais e mais. É isso aí, família. Obrigado. Tchau!